Olá pessoal, Érica Santos, canal Morena Flor e Cactos. Olha o que eu achei aqui, na beira desse barranco. Parece um tipo de samambaia que eu vou levar. Pega essa parte aqui, ó, toda também. Olha pessoal, parece uma renda portuguesa, mas. Acho que não é não, deixa eu focar. Aí tem mais uma mudinha ali. Tem que tirar o redondo todinho pra. Olha pessoal, que linda. Já vai ganhar um vaso lá na minha parede. Segura aqui, Pri. Olha essa, gente, que eu achei aqui. Riscadinha. Achei tão bonita. Vê se ela tem uma mudinha. Tem mudinhas lá. Vou levar uma mudinha. Então, vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, dá um curtir. Se inscreve no canal, compartilha. Beijo a todos, tchau.